Dogs, cats, rabbits, hamsters, birds, and fish are just some of the animal co-inhabitants that many of us have come to know as our friends and companions. On our series, Caring for Animal Companions, we'll hear heartwarming stories, tips, and advice from Supreme Master Ching Hai and our association members around the world about their animal friends. Hello, loving viewers, and welcome to Animal World, our co-inhabitants. Today we'll explore how to prepare healthy, tasty snacks for our animal companions. Just like us, pets like to have a wide variety of foods in their diet. They particularly love meals that have been prepared just for them. When we personally make snacks for our animal friends, our love becomes the secret ingredient, making the food delicious and nutritious. Today we'll travel to Brazil and Formosa, or Taiwan, to learn about some foods that our bird and canine friends enjoy. Let's first visit a parrot named Good Bird from São Paulo, Brazil, and learn about how her caregiver prepares colorful, balanced meals for her. Olá! Meu nome é Good Bird e sou vegana. Eu gosto de comer muitos tipos de frutas, vegetais, nozes e sementes. Claro, minha comida precisa ser orgânica, porque é como ela é encontrada na natureza. Minha mãe se certifica de que minha comida esteja fresca, saudável e nutritiva. Hoje, ela vai lhes mostrar algumas das minhas comidas favoritas. Tudo bem, Erika? Oi! Tudo bem? Tudo bem! Quantos anos ela tem, Tereza? Ela tá com 6 anos. Então agora a gente vai ver como funciona o dia da Cooper. Como que começa o dia dela? Tô vendo que a mesa tá cheia de comida aqui. Como que é? Ó, ela gosta muito de roçal, esses são básicos, né? Tá, isso sempre tem que ter na alimentação dela, né? Tá. Aí normalmente eu misturo coisa delas, né? Eu pego a girassol e coloco aqui. E aí tem outras sementes. É. Aí eu pego amêndoa pouquinho, que ela gosta. Uva passa, né? Pouquinho, né? E amendoim. Amendoim sem sal. E esses são semente de abóbora, coloca pouquinho. Se fruta cristalizado, joga pouquinho. Né? Uhum. Aí eu mistura. Tá, aqui tem milho, mas dessa vez aí você não vai colocar, também, ela adora milho. Né? Eu coloco pouquinho para ela. Pouquinho de cada. É, pouquinho de cada. Aí eu mistura. Aí eu ponho no potinho dela, que ela gosta. Oba! Eles se lembraram do milho! Adoro milho! É uma das minhas comidas favoritas e especialmente gosto dele nesse prato. Tá. E qualquer tipo de semente, de castanha, então isso durante a semana você pode variar, isso, né? Né, para variar. Isso daqui é uma ração que você já compra pronta? Isso, tá. É para ela poder ir a pico. Aí é pronto esse para ela, alimento de hoje. É. E aqui como é que faz? Você põe o dia inteiro, põe 2 vezes por dia? Não, põe o dia inteiro. E elas gostam muito de fruta, semente de fruta, então é... Maracujá. É, ela adora. Como é que você faz? Você corta ele? Primeiro eu corto aqui, né? Uhum. Aí depois eu corto no meio, que ela gosta. Olha aqui. Aí você oferece assim, ela come. Isso. Outra coisa que ela gosta muito é melancia. Então, melancia, quando eu compro, eu corto esse. Certo. Né? Você dá todo dia a mesma coisa, não? Não, eu cada vez uma coisa por cada dia. Se eu coloco a semente de melancia, eu já não coloco maracujá, que enjoa ela. Tem alguma fruta que ela goste mais ou alguma semente que ela prefira? Ah, é todo tipo de semente, assim, semente de maracujá. Uhum. Melancia, semente de laranja, também. Tudo fresca, fruta que ela gosta. Ah, sim! Obrigada, mamãe! Eu realmente adoro frutas frescas. Tem também um tipo de noz que eu gosto. É rico em selênio, um importante antioxidante e desintoxicador. Quer adivinhar qual é? É a castanha do Brasil. Mamãe gosta de me ajudar a extraí-las da casca. Então, ó, eu pego aqui, né? Vou dar uma quebrada. Tá. Quando assim, eu corto no meio, assim. Ah, e ela já come daqui mesmo. Isso, é. Quantas você dá por dia? Ah, uma já dá. Sim, é isso aí. Você gostaria de aprender a fazer um petisco especial de festa para seus amigos de penas? Mamãe lhes mostrará como preparar uma refeição colorida em um espetinho. Então, eu vou fazer um espetinho, é que ela gosta do verdura, milho, cenoura, banana, essa coisa que ela gosta também. Então eu corto milho um pedaço, né? E a cenoura também eu corto um pedaço. A banana ela gosta. Tá. Ela gosta muito de banana. É. Então eu coloco a banana, tá, né? Milho, né? No meio, cenoura, eu pego, aí eu faço um espetinho para ela. E pendura? Pendura na caiola dela, casinha dela, e ela pica. Uhum. Né? E água? Ela água tem também. Uma potinho própria para ela, uhum. Mais para tomar banho. Ah, tá. É, porque ela quase não toma água durante o dia, só na hora de dormir. Uhum. Ela tem uma xícara dela, né? Você quer ser um papagaio saudável como eu? Coma algumas maçãs. Como dizem, uma maçã por dia mantém o médico afastado. Mamãe, conte-nos como você prepara uma maçã para mim, porque isso é uma coisa que você faz que eu realmente adoro. E maçã que ela gosta. Uhum. Então, normalmente eu corto a maçã. Certo. Também. Eu deixo espaço. Ah, e deixa pendurada. Pendurado que durante o dia que ela come. Entendi. Ela adora maçã. E outra, ela gosta muito de folha. Que folha que você dá pra ela comer? Ah, folha de brócolis, folha de nabo. Você pica ou não? Eu deixo inteira. Entendi. Aí ela pica mesmo. Ah, então tem que deixar, tem que oferecer tudo e ela come o que ela quiser no dia, né? Isso. Que mãe maravilhosa eu tenho. Ela cuida de todas as minhas necessidades. E sua comida está repleta de seu amor. Por isso sou saudável e feliz. Eu te amo, mamãe. Good Bird from Brazil certainly looks like she enjoys her meals. When we return, we'll shift continents to visit a husky dog who is about to receive a special snack prepared by her caregiver. Please stay with us. Welcome back to Animal World, our co-inhabitants, and our program on preparing nutritious foods for our animal companions. Let's head off to Taipei, Formosa, or Taiwan, and meet Snow, our canine friend, who is getting ready to enjoy some treats prepared just for her. Hello, everyone. I'm Snow. I'm a full-fledged dog. 我很喜欢吃蔬菜和水果，妈妈都会煮适合狗狗的好吃素食给我吃哦。我也常常和妈妈去街道上发“你也可以选择这样的生活”爱心饮食传单。一起和妈妈去推广素食可以救地球的讯息哦！耶！妈妈不在家的这个时候，就是我去冰箱寻宝的时候。哈！冰箱一下子就被我打开了，真是轻而易举。让我看看妈妈留了什么好吃的食物？我们家冰箱的食物都是全素的哦，都是可以让我越来越聪明、越来越健康的素食食物哦。哇，我发现好吃的水果了，让我来尝一口，尝一口就好了。好，再尝一口就好了。嘿嘿，不小心就被我吃光了。哦，哇塞！有我最爱吃的玉米耶！天哪，这是世界上最好吃的食物了！感谢上帝爷爷创造了这么美味的食物。来，让我转动转动玉米，好让我可以吃另一面。你们知道吗？这几根玉米就可以让我吃得很开心。可是人们却拿玉米去喂食动物朋友们，为的就是要吃它们的肉。为什么呢？为什么呢？你看，这玉米多好吃啊！来，让我再来转转转，玉米好好吃哦！吃完玉米后，让我来休息一下。咦，我是在做梦吗？妈妈怎么在做食物？哦，还有妈妈的朋友唐阿姨哦。耶，好像是我喜欢吃的吉祥长寿糕哦。这是一道全素健康的食物哦。妈妈说，这道菜需要的材料有发糕粉、枸杞还有红枣。枸杞要记得用水泡过一下下哦，然后将红枣泡水至软，要记得把红枣去籽，这样才适合狗狗食用哦。接下来就是将发糕粉和水一起搅拌，分量就是加入250克的发糕粉以及 175cc 的水，然后用搅拌器慢速拌匀，要慢慢的搅拌，再加入刚刚说的枸杞与红枣，然后也一样慢速拌匀。拌匀后要静待15分钟，等发糕粉产生作用之后，再把它倒入纸杯中，然后放到蒸笼中，大约用中火蒸25分钟。我和你们说，我超爱吃枸杞的，枸杞很营养健康呢。然后啊，25分钟到了，哇哦，香喷喷的吉祥长寿糕就出炉了，我好想吃啊！ Snow, Snow！ 咦，妈妈在叫我。哇，原来不是梦哎，真的是好吃的吉祥长寿糕哎！哇哦，好吃好吃，真好吃！全素的吉祥长寿糕真的很好吃哦，你们也来试试看吧，做给你的爱犬吃哦。祝福大家能顺利改变旧习，迎向美丽的未来，让我们携手一同努力，吃素环保救地球，当个英雄吧！哇哦哇哦！Supreme Master Ching Hai, author of 3 international #1 best-selling books, The Birds in My Life, The Dogs in My Life, and The Noble Wilds, has a large family of adopted animals, which includes 23 birds and 10 dogs. In order to maintain their health, Supreme Master Ching Hai lovingly provides her animal companions with well-balanced and nutritious vegan snacks and meals. You want to try this? Hey, sit down for a seat. Yeah, that's a good boy. This is sticky rice, Vietnamese style. And you eat slow, otherwise it's stick in your teeth. You probably never had this before. So low. You're a farmer and you don't have that. You've got the farm all the day, poor boy. Okay, I will give you all, don't worry. Solo, you addicted already? My God. He likes it, huh? We have a lot, Solo. With coconut and all, and sesame, huh? Try everything, Solo. It's delicious. You don't know. It's really good. Yeah. Oh, he loves it, huh? Solo, you have your meal already, right? And still eat like this? You hungry? Oh, you're always hungry. You big boy. He's big, that's why. And he has to bark a lot to take care of the house, that's why. Yeah, spend a lot of energy walking all day. Yeah, you gotta take care of this house. Or some people always take the house away, no? That's why I need a lot of food. Yeah, breakfast, lunch, dinner. Okay, okay, slowly, slowly. I don't know if anybody else like it, but you like it. Mix it. You have to eat just like we eat, okay? There, sesame. Sugar is not too good, but it's okay now and again, huh? So there you are. Sugar and coconut milk. Wow. Yeah. Not a spoon. Not a spoon. Oh wow! You really like it so much. He loves it. All of our animal friends can certainly thrive and maintain vibrant health on balanced vegan diets. May all beings, both humans and animals, enjoy the benefits of such nutritious, delicious plant-based food. Thank you for joining us today for our Caring for Animal Companions series on Animal World, our co-inhabitants. Please stay tuned for enlightening entertainment after noteworthy news here on Supreme Master Television. May you and your animal friends have many happy, fun-filled days together in the care of heaven.